Quem diria que quase 10 anos depois daquele baile de reggaeton inesquecível e apaixonante, estaremos aqui hoje, nos casando. Não foi fácil o caminho. Foram horas de chamadas de vídeo, mensagens intermináveis, planos e mais planos e, sobretudo, muita saudade. A parte mais dura era estar com você tendo uma data para nos despedirmos. Mas independente das lágrimas de tristeza, sempre estivemos confiantes de que não era um simples adeus, senão até logo. Eu não sei se foi só coincidência ou destino termos nos conhecido em Coimbra durante o intercâmbio. Mas isso também não tem importância. O fato é que estar com você é um presente do universo. Você é uma pessoa incrível que me faz sentir amada, feliz e segura. E não importa onde estaremos amanhã. Eu só sei que nós somos melhores juntos e que te amo infinito. Después de casi 10 años, de haber vivido en 3 países y 6 ciudades contigo, no sé cuál será mi destino, pero lo que tengo claro es que quiero seguir esperándote 1000 horas hasta que termines de arreglarte antes de salir. Que continuemos probando todos los restaurantes de sushi habidos y por haber. Quiero seguir asombrándome de la inteligente y buena persona que eres, y continuemos recorriendo el mundo juntos.